salva de palmas, o pastor Dils, que foi o nosso preletor, que veio em 12, 11 terças-feiras. Ele esteve conosco durante o ano de 2021, amém? Né? Todos os meses ele se comprometeu conosco no início do ano e está fechando hoje com a chave de ouro a sua participação. Só não pôde vir um mês que o bebê nasceu, mas né, está aqui todos os meses conosco. Então, graças a Deus pela vida dele e desde já nós agradecemos pela bondade do Senhor em permitir que o servo de Deus esteja conosco, amém? Levante sua mão para cá. Pai querido, abençoa o teu filho, Senhor, usa ele como sempre tu tens usado. Pai querido, fala conosco através da tua palavra e nós, Senhor, te seremos eternamente gratos. Abençoa o Dilson, a Mônica, o Isaac e o Gabriel, Senhor, cuida deles em o nome de Jesus. Meus queridos, a paz do Senhor a todos. Quantos têm motivo de sobra para dar glória a Deus? Amém? Tome seu assento, por gentileza. Eu gostaria que você pegasse a sua Bíblia. Nós vamos abrir ela. Lucas, capítulo de número 8. Evangelho segundo escreveu Lucas, capítulo de número 8. Nós vamos ler apenas o versículo de número 16. Enquanto nós vamos encontrando esse texto, eu quero bem rapidamente aqui expressar minha gratidão a Deus de mais um mês poder estar aqui com os irmãos. É sempre uma alegria servir essa igreja, um privilégio poder ter acompanhado aí tudo que Deus está fazendo nesse lugar, nesses corações, nessas famílias. Muito obrigado pela confiança de vocês. Aqui eu registro também o carinho da minha querida amiga, uma irmã praticamente para mim, que é a Ruthiane. Deus abençoe você e sua família toda. Você sabe do carinho que eu tenho por vocês, que me permitiu que a gente pudesse trilhar esse caminho aí esse ano. E como nós possivelmente não nos veremos até a virada, fica aqui o meu abraço a todos vocês, um abraço da minha família, minha esposa, meus dois filhos, para que Deus dê a vocês um 2022 abençoado. Amém? Vocês recebem isso? Digam amém. Glória a Deus, glória a Deus. Eu quero que você repita bem alto. Eu falo, você repete. Diga, eu. Mais alto, a gente está em pouca gente. Vai lá, mais alto. Eu. Nasci. Para brilhar. Vamos de novo? Um, dois, três, tudo junto aí. Um, dois, três, foi. Eu nasci. Glória a Deus. Grave essa expressão aí no seu coração. Amém? Lucas capítulo 8, verso de número 16. Sei que os irmãos já estão aí. Deixa eu ver se a Ruth acha aí. Isso. Diz assim o texto: e ninguém, acendendo uma candeia, a cobre com algum vaso ou a põe debaixo da cama, mas ponha no velador, para que os que entram vejam a luz. Amém, queridos? Você pode fechar sua Bíblia, acompanhar o texto aqui, é só esse versículo aqui que eu vou pregar. Mas eu quero agora que você dedique o seu coração. Eu vou ser bem prático, não sei se vai dar, se eu vou preencher todo esse tempo aí que a Ruth me deu, mas eu quero trazer o texto que Deus colocou no meu coração e compartilhar ele com você. Queridos, eu não sei se você já prestou atenção nisso, mas se não prestou, preste atenção no meu raciocínio aqui. Mas muitos de nós aqui, nós somos criados naquilo que alguns teólogos chamam da teologia do fracasso. Infelizmente há esse modo de pensar, que nos coloca, por exemplo, numa condição em que o sucesso é um problema, o crescimento é um problema, o desenvolvimento é um problema. Há pessoas, por exemplo, quando elas veem alguém crescendo, elas tentam achar por que ela está crescendo, o que ela fez, o que ele fez. Parece que o sucesso no nosso meio parece que não é bem-vindo. Já percebeu isso? A gente gosta do sofrido. A gente gosta daquela pessoa que está ali. Mas não é apenas isso. O Evangelho, ele trata a todos. E o Evangelho tem, no seu cerne, uma expressão que Jesus liberou lá no Evangelho de João. Jesus disse assim: que resplandeça a vossa luz diante dos homens. Jesus disse isso. Não foi o homem que disse isso. Jesus disse isso.
Então, quando Jesus estabeleceu esse padrão, é como se ele dissesse: olha, eu quero que de alguma forma vocês apareçam. Eu quero que de alguma forma vocês se desenvolvam. Eu quero que de alguma forma vocês cresçam na vocação que vocês têm, na profissão que vocês têm, com o talento que vocês têm. E uma das coisas que para mim ficou clara nessa expressão que ele fala no Evangelho de João é que ele tem prazer em que a gente vença. Aliás, o Evangelho trata disso, né? Então ele tem prazer em nos colocar em lugares que, de fato, justamente por ele nos colocar ali, a gente vai aparecer de alguma forma. Só que no nosso meio a gente tem essa cultura que parece que está enraizada na gente, da cultura do fracasso. Parece que a gente nunca tem que dar certo, parece que a gente tem que viver a vida inteira se lamentando, a vida inteira dependendo dos outros, parece que a gente não pode se emancipar, parece que a gente não pode crescer. Só que entenda isso, Jesus quer colocar você em lugares específicos para que aquilo que ele colocou em você resplandeça diante de todo mundo. Não sou eu que estou falando, é o Evangelho de João que está dizendo isso. Então Jesus, ele faz questão disso. E por que que eu digo que é interesse dele em que de alguma forma ele mostre a missão que nós viemos aqui, a missão que nós temos, os projetos que nós temos? Ele tem prazer em mostrar isso para todo mundo. O quê? Para que o nome dele seja glorificado, para que através do teu sucesso, do teu crescimento, do teu desenvolvimento, das coisas que você vai superando, você diga: não, eu por mim eu nem conseguiria fazer isso, mas foi ele que me impulsionou a fazer isso, foi ele que me deu esse talento, foi ele que me deu essa empresa, foi ele que abriu a porta desse emprego, foi ele que confiou em mim, entendeu? É ele. Então, irmão, celebre aqui essa noite, porque ele quer colocar você em lugares muito específicos, é isso. E aí, tem esse texto, essa parábola que nós conhecemos como a parábola da candeia. A candeia, para que vocês entendam, eu poderia sintetizar essa expressão candeia numa lamparina. Sabe aquelas lamparinas? E geralmente, daquela cultura, daquela época, uma lamparina, ó, é tipo um negócio quadrado assim, e que vinha com uma argola. Então, isso é uma candeia. E a candeia, ela serve para quê? Para iluminar. E aqui eu comecei a pensar uma coisa. Se a candeia não ilumina, ela presta para alguma coisa? Sim ou não? O que que aparece mais? Uma candeia que está iluminada ou uma candeia que está apagada? A que está iluminada. Então, se você tem diante de você, preste atenção nesse raciocínio, uma candeia que está apagada e outra que está acesa, para qual você vai olhar? Então é inevitável, irmão, que a sua candeia, quando ela está acesa, que as pessoas olhem para você. É inevitável. Só que tem um outro raciocínio da gente perceber também. Uma candeia, quando ela está apagada, como vocês disseram, ela não serve para muita coisa. Geralmente ela vai servir só para decorar, né? O pessoal coloca para tirar uma foto e tal, coloca em algum lugar, mas ela não está cumprindo o papel dela. Você está entendendo o que eu estou pregando aqui? Diga amém. Então, irmão, se ela não está cumprindo o papel dela, ela só serve de decoração. Agora, se ela está cumprindo o papel dela, ela serve como um referencial. Então, o que eu quero dizer é o seguinte: se você vê aqui até hoje apenas sendo decoração naquela casa, apenas sendo decoração naquela empresa, Deus quer confrontar você e acender a chama dessa candeia, para que eles olhem para você e percebam aquilo que Deus quer fazer na sua vida. Tem alguém que pode adorar a Deus aqui? Tem alguém? Só que, irmão, Deus não te chamou para você só ser um móvel de decoração, não. Deus te chamou para a sua candeia brilhar, para iluminar outras pessoas, para iluminar o ambiente que você está. Isso que ele quer. Então, esse é o objeto candeia. Só que aqui eu achei interessante que Jesus, ele começa esse raciocínio dessa parábola com uma advertência. Você quer ouvir? Diga amém. A advertência é essa: ninguém, olha que interessante isso, ninguém, acendendo uma candeia, a cobre com um vaso. Então, eu pensei o seguinte: se ele está dizendo que ninguém acende, é porque tem gente que acende candeia e coloca vaso em cima. Amém? Se ele está fazendo essa advertência, quer dizer que existem pessoas que têm prazer em esconder a candeia, em apagar a candeia. Sabe o que isso significa? Que infelizmente tem gente que quer destruir o crescimento dos outros,
quer destruir a ascensão dos outros, quer destruir a capacidade dos outros, quer destruir o talento dos outros, quer destruir o sucesso dos outros. Então, se Jesus está confrontando e está dizendo, olha, eu não quero que ninguém faça isso. Então, quer dizer que alguém já tentou, quer dizer que tem gente empenhada em fazer isso, quer dizer que tem gente que tem prazer em destruir com o sucesso dos outros. E talvez eu estou pregando para gente que veio aqui e você está sob a influência de gente que está querendo atravessar e apagar a tua chama. Mas Deus te trouxe aqui hoje para dizer que aquilo que o Espírito acendeu na tua vida, o talento, a vocação, o sonho, ninguém vai conseguir apagar, ninguém. Só que eu achei interessante a figura que ele vai utilizar para justamente identificar esses apagadores de candeia. E olha que interessante a figura que ele vai usar. Olha o que está escrito ali: a cobre com algum. O que está escrito? Vaso. Repita bem alto: vaso. Agora decora o que eu vou falar. Tem muito vaso por aí que só sabe apagar a candeia. Tem muito vaso por aí cuja função é apagar a candeia. Só que eu pergunto para você, um vaso, aqui eu acho que não tem, quando ele está cheio, ele consegue apagar uma candeia? Não. Porque a candeia precisa ser totalmente coberta para poder apagar. Então, que tipo de vaso que apaga a candeia? Vaso que está vazio. Alguém está entendendo o que eu estou querendo pregar aqui hoje, gente? Vaso vazio da ideia de gente desocupada. Vaso vazio da ideia de gente que não sonha e quer que ninguém sonhe. Vaso vazio tem ideia de gente que nunca tentou nada e se incomoda com quem está tentando alguma coisa. Vaso vazio é gente que joga o fracasso dele para cima dos outros. Não pode ver ninguém casando só porque o casamento dele está com problema. Não pode ver ninguém tendo filho porque o filho dele tem problema. Não pode ver ninguém crescendo porque ele tem problema. Só que não deixa nenhum tipo de vaso vazio acabar com aquilo que Deus colocou no teu coração, irmão. A partir de hoje, Deus vai te mostrar os vasos vazios que estão querendo apagar a chama que ele colocou em você. E eu comecei a pensar o seguinte: quais são os principais vasos vazios que estão por aí tentando apagar as candeias? Você quer ouvir o primeiro tipo de vaso vazio? Diga amém. É gente que é fracassado e quer que todo mundo fracasse. Esse é o primeiro. Gente que é fracassado e que o prazer deles é ver outra pessoa fracassada, ou fazer com que outra pessoa fracasse, porque tem, não, o fracassado tem uma coisa, quando ele vê outro fracassado, ele se sente bem. Vaso vazio é assim. Ele pensa, vou apagar a chama dele, já que a minha não está acesa. Eu vou destruir com o sonho dele, já que os meus sonhos já estão todos destruídos. Ele não pode se inspirar em você e crescer junto com você, não. Ele faz questão de apagar aquilo que você está carregando. Entendeu? E quer ver uma expressão que geralmente o vaso vazio utiliza? Você quer ouvir? Diga amém. Ih, ela está fazendo só para se aparecer. Alguém já ouviu esse tipo de expressão? É? Ou eles tentam usar outros elementos, tipo assim, ah, ele está fazendo porque o outro fez. E daí? Qual o problema? Você não pode se inspirar em ninguém? É? Ou ele tenta desabonar aquilo que você tem. Por exemplo, você compra um carro, aí você lá conta para um vaso vazio. Ele diz, ah, mas esse carro aí, não sei não, né? Não tinha outro? Ou você está lá pintando a sua casa, aí o vaso vazio chega. É, mas eu não sei, essa cor da sujeira. E daí? Se dá, quem é que está pintando? É assim que você tem que responder a vaso vazio, irmão. Porque senão eles vão ficar humilhando aquilo que você está fazendo. Vão ficar ignorando aquilo que você está fazendo. Você não precisa dar crédito para gente vazia. Não, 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 não. Continue com a sua chama acesa e não deixa que nenhum tipo de vaso vazio apague aquilo que Deus está querendo fazer na sua vida. Quantos planos você deixou de fazer? Quanta coisa você deixou de criar? Quantos passos você deixou de dar por causa de comentário de gente vazia? Mas nessa noite, Deus está interferindo a ação de palavras de gente vazia. Vazia, e está abrindo um tempo dizendo para você, eu quero que você brilhe. Oh, glória, quem pode adorar a Deus aqui? É, irmão, eu já deixei de fazer muita coisa por causa de gente vazia. É, porque geralmente elas não podem ver ninguém. É assim, irmão. Então, geralmente eles fazem isso. Só que tem uma outra coisa que também identifica um vaso vazio.
é que ele sempre, sempre, se ele não conseguir destruir você, ele vai tentar desanimar você. Entendeu? E aqui é interessante isso. Porque o vaso vazio não faz questão de, eu diria assim, de entristecer a candeia de uma hora para outra. Não, ele vai levando aos pouquinhos. Então é gente que vai te desanimando em partes, entendeu? Ele larga um veneno aqui hoje, larga outro veneno daqui a um tempo, aí passa um tempo, larga outro veneno, ou ele dá um toque para outra pessoa fazer o serviço dele. Então o vaso vazio é assim, irmão. Eles vão trabalhando assim de maneira gradativa para entristecer você, para tirar você do seu caminho, para apagar o brilho que há em você. Por quê? Porque ele se incomoda com aquilo que você carrega. Agora, se você estiver irritando uma meia dúzia de vaso vazio, é porque a sua luz está brilhando, irmão. Então deixa ela brilhar. É porque os teus planos estão funcionando. É? Então você quer identificar se você está no caminho certo? Observa se tem uma meia dúzia de vasos vazios na tua volta. Isso aí é a certeza que você está brilhando de alguma forma. É? É assim que funciona. Então os vasos vazios estão por aí, irmão, tentando entristecer o coração de muita gente. Tentando, eu diria assim, depositar medo no nosso coração para nós querer, acharmos que é um problema a gente crescer, acharmos que é um problema a gente se desenvolver. Quer ver uma coisa? Deixa eu contar algo bem pessoal para vocês aqui. Alguns anos atrás, enquanto eu estava orando, um dia eu estava orando e disse: Deus, eu quero ganhar mais almas, eu estava orando para que Deus abrisse algumas portas para eu poder transmitir o evangelho. Então, aquela coisa, logo que eu estava começando a minha trilhada assim no ministério da palavra, aí Deus me deu um projeto. Sabe qual projeto que Deus me deu? Ele disse assim: grava o teu depoimento, grava o teu testemunho e larga na internet. Irmão, eu pensei, nossa, não tinha pensado nisso. É? Imagina quantas pessoas vão poder assistir, quanta gente vai poder ser alcançada. Aí, tá, aí fui contar para um vaso vazio. Aí, eu já não recomendo você, cuida para quem você conta as coisas. Contei para um vaso vazio, só que eles disseram: ide, isso aí, todo mundo vai falar mal de você. Aqui em Sapiranga, tu sabe que isso aí não cola, como se eu estivesse fazendo só para Sapiranga. Como se eu estivesse fazendo para ele. Não, era um líder da nossa igreja. Ele disse: isso aí, vai todo mundo, vai os obreiros, velho, ninguém vai gostar. Né? Ninguém vai gostar. E outra, esse negócio vai soar como se tu fizesse, estivesse fazendo só para te aparecer, te engrandecer, arrumar cargo na igreja. Eu disse: não, não é isso, irmão. Eu só quero transmitir um pouco do que eu vivi com o evangelho, aquilo que Jesus fez na minha vida, é só isso. Só que quando ele falou aquilo, a minha mente já começou a criar uma série de dificuldades. Eu pensei: é verdade mesmo, eles vão falar mal de mim, eles vão bater em mim, eles vão comentar, eles vão, sei lá, vão criar um monte de coisa, vão dizer que eu estou querendo fazer, vão dizer que eu mal me converti, porque na época eu tinha 3 anos de convertido, entendeu? Ah, fui me enchendo de medo, só que eu fiz? Estacionei aquele projeto, deixei ele parado, entendeu? Não vou gravar, não vou fazer outras coisas. Só que algum tempo depois, mínimo uns 2 anos depois, Deus me confrontou de novo e disse assim: quando é que você vai fazer aquilo? Eu já te dei o projeto, eu já te dei a provisão. E eu pensei: não, agora tem que fazer, não interessa, vão falar, não interessa, o que eles vão dizer? Não, tô nem aí, eu vou fazer. Fui lá e fiz, mano, gravei um vídeo bem simples, 2 vídeos bem simples e lancei na internet. No outro dia, me mandou uma mensagem um rapaz da Bahia, outro rapaz de São Paulo, outro rapaz do quê? Me mandando mensagem dizendo assim: rapaz, eu vi agora essa tua história, eu passei pelo mesmo que você passou e esse vídeo aí me impulsionou a eu voltar pra igreja. Irmão, você não tem ideia. Até hoje, eu troco ideia com gente do país inteiro. Agora eu pergunto para você: se eu tivesse dado ouvido para a boca de um vaso vazio, essas pessoas teriam sido alcançadas? Nunca! Sabe por quê? Porque vaso vazio não tem ideia do alcance da luz que Deus tem na tua vida. Levante a sua mão, deixa eu liberar uma palavra. Deus vai fazer coisas extraordinárias a partir da luz que você carrega. Então não se aproxime de vaso vazio. Não deixa que eles ponham a estrutura deles em cima da tua. Não deixa. A outra coisa que eu aprendi nessa palavra, você quer ouvir? Diga amém. O texto diz isso: que a candeia, você coloca ela no velador. E deixa eu explicar aqui. Esse texto, aquela cultura, as casas daquela época, eram casas muito mal iluminadas. Então, o que eles faziam? Tinha a casa ali, eles colocavam uma argola em cima, e você ia lá, pegava a candeia pela argola e colocava no velador. O velador era uma estrutura que segurava a candeia. Entenderam isso? Digo amém. Então, ele está dizendo assim, ó: vocês não podem... Desculpa. Vocês têm que colocar a candeia no velador. Vocês não podem colocar ela embaixo da cama.
Porque embaixo da cama, ela não vai iluminar ninguém. Então, vocês têm que colocar ela no lugar alto. Repita comigo, lugar alto. Não coloque embaixo da cama. E aqui, eu penso que Jesus está dizendo o seguinte. Eu não posso colocar os planos que Deus tem na minha vida, as promessas, os projetos que Ele me dá, num lugar escondido. Aqui já não é mais uma questão de vaso vazio. Aqui é uma questão pessoal de posicionamento. Ou você escolhe, ou você fica no velador num lugar alto, exposto à crítica dos outros, exposto ao dedo dos outros, exposto às repreensões dos outros, ou você se esconde e fica ali sem se incomodar com ninguém. Agora, onde é que ilumina mais? No velador ou embaixo da cama? Hã? Só que onde é que está mais à vista dos outros baterem na candeia, fazer alguma coisa com a candeia? Em cima ou embaixo? Em cima. E aqui é uma questão minha e tua. Esse posicionamento não depende dos outros. Depende da gente. Infelizmente, eu vejo muitas candeias que poderiam estar iluminando muita gente, mas que estão escondidas. Só que recebe essa palavra hoje. Deus não projetou você para você estar embaixo da cama. Longe das críticas, longe das repreensões, longe dos falatórios, longe dos comentários. Não, muito pelo contrário. Deus quer expor você, porque o que Deus tem com você é algo extraordinário, que pode abençoar um monte de gente, inspirar um monte de gente. Mas a gente criou essa ideia. Está enraizada essa ideia, e talvez eu estou pregando para a gente aqui, que anda com essa consciência de estar embaixo da cama. Eu não quero me incomodar, eu não quero me estressar, não, é melhor nem mostrar, não, não vou nem publicar, não, não vou nem compartilhar, não, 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 você tem que colocar isso no velador, porque é ali que vai iluminar a casa, é ali que vai trazer o brilho, é ali que vai todo mundo perceber aquilo que você está fazendo, o que a sua empresa está vivendo, o que o teu sonho está vivendo, o que o teu talento, a vocação que você tem. Tem muita gente, irmão, que eu sei que são gente talentosa, gente que sabe trabalhar, gente que sabe desenvolver, gente que sabe criar, mas que pega o seu talento e coloca embaixo da cama, que pega a sua instrumentalidade e coloca embaixo da cama, que pega a sua habilidade de trabalhar com moda, com não sei o quê, com cabelo, e coloca embaixo da cama, que pega a sua habilidade de desenvolver alguma coisa e coloca embaixo da cama. Só que nessa noite Jesus está dizendo isso, Ele vai te pegar pela argola debaixo da cama e vai te colocar no velador. Velador, é isso que vai acontecer. Só que tem uma outra coisa. Você quer ouvir? Diga amém. Embaixo da cama tem uma impressão assim de lugar pequeno. Sim ou não? E nós temos um problema grave. Que quando a gente está num lugar pequeno, a gente se sente grande. Mas não é que a gente está grande. É que o lugar que a gente está é pequeno. Isso aqui é uma questão de mentalidade. Às vezes você pensa, não, isso aqui é o máximo para mim. Não, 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 isso é o lugar que é pequeno. É a tua condição que é pequena. Deus tem coisas maiores para você. Entendeu? Então, o nosso problema é esse. A gente se adapta muito fácil. Só que nessa noite eu vim lá da minha cidade, lá de Sapiranga, dizer o seguinte: você não era para estar debaixo da cama. Deus vai incomodar você dizendo: tem coisas maiores para você, para o seu coração, para a sua vocação, para a sua profissão, para a sua casa, para a sua família. Quem está entendendo o que eu estou pregando e pode glorificar a Deus aqui hoje? Se você se incomoda, levante a sua mão, deixa eu liberar essa palavra. Não, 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 não. Repare, repare a estrutura onde você está. Repare como você pensa. Talvez você pense: não, isso aqui é o ápice da minha profissão, isso aqui é o ápice da minha vida. Não, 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 não. É um lugar que é pequeno. A tua vocação é maior do que isso. Teus sonhos são maiores do que isso. Deus está te tirando daí pela argola e desenvolvendo você a um nível ainda maior para iluminar mais gente. É isso. Se coloque de pé aqui essa noite. Eu não quero que você seja um objeto de decoração. Que está ali só para bonito. Sem opinião, sem firmeza, sem posicionamento, com medo de crítica, com medo dos outros, com medo do que os outros vão pensar, com medo do que os outros vão falar. Isso aí é objeto de decoração. Não.
Eu quero que você ilumine onde você for. Ainda que esse processo inteiro seja extremamente doloroso. Porque quem traz luz se incomoda. Agora, objeto de decoração não gera problema para ninguém. Eu tenho uma palavra, se você quiser pegar para 2022, pega. Ano que vem é ano de você se incomodar bastante. Ano que vem é ano de você se envolver com coisa que você pensou, não, nem vou me envolver. Vai se envolver, sim. Ano que vem é coisa de você, não, isso aí vai ser difícil. Não, você vai estar envolvida, sim. Você vai estar envolvido, sim. Você vai se incomodar pra caramba, mas você vai viver milagres poderosos de Deus. Você vai ver a sua vocação decolando, você vai ver a sua vida decolando. Quem pega essa palavra, então esteja exposto, esteja à mostra, esteja disponível, esteja querendo ocupar um outro lugar. É isso, é isso. Então, eu quero, nessa noite, orar por gente que diz, Gilson, eu quero sair debaixo da cama, eu quero estar no velador. Eu não me contento mais com a realidade pequena daquilo que eu trouxe até hoje. Eu não aceito mais viver com esse senso de mediocridade na minha mente e no meu coração. Eu quero me espichar a partir de hoje. Se até aqui eu fiz, daqui para frente eu vou fazer muito mais. Se até aqui eu vivi, daqui para frente eu vou criar muito mais. Se até aqui eu vim, daqui para frente eu tenho coisas maiores para viver. Se você é um desses, sai do seu lugar e vem para cá. Quero orar por você, orar pelo seu coração, orar pela tua vocação, orar pelo que você tem, orar pelo que você carrega, orar para que você saia daqui sem medo de brilhar. Sem medo. Para mim aqui, possivelmente a maioria de vocês tem um sentimento que é muito parecido com o meu. Quer ver? Quando eu vou comemorar alguma coisa, que eu penso, não, acho que vou postar essa foto aqui dessa conquista. A gente pensa assim, ah, mas eles vão achar que eu tô querendo me mostrar. Aí você não publica, não faz nada, não comenta com ninguém. Só que nós precisamos aprender a celebrar as nossas vitórias. Sabe por quê? Porque de maneira saudável, cara. Não tô dizendo que você ganhar um copo, tira foto do copo, compra uma pizza, tira foto da pizza. Isso é um vício em rede social. Tô falando de maneira saudável. Você aprender a comemorar as vitórias que Deus te dá. Por menores que elas sejam. E ter o cuidado de mostrá-las também. Sabe por quê? Porque essa história pode inspirar outros. Essa história pode mostrar para outras pessoas de alguém que diga, se ela chegou, eu posso chegar também. Se ele conseguiu, eu posso conseguir também. É, quer ver uma coisa? Todos os meses eu pego os meus compromissos ministeriais e eu largo lá na internet. Eu tinha muita resistência em fazer isso. Porque eu pensava assim, ah, tô querendo me exibir. Aí um dia eu pensei, não, eu preciso fazer isso. Porque é para mostrar para que outros meninos que vieram da droga que nem eu, que é possível você vencer, você superar, você conseguir. Eu pensei, não interessa o que vão falar, mas se um daqueles meninos que está na droga olhar para a minha história e ver o que Jesus fez na minha vida e se inspirar nisso, é o suficiente, gente. É quando você cria um ecossistema e você inspira outras pessoas. Eu não quero que ano que vem apenas você vença. Eu quero que você vença e que todas as pessoas que estão na sua volta se inspirem naquilo que você está vivendo. Eu quero que você seja uma inspiração, porque a luz produz isso, ela ilumina o caminho, não apenas o teu, mas ilumina o caminho dos outros. Talvez, ó, eu estou pregando pra gente aqui que você vai ser o primeiro na sua família a viver coisas que ninguém viveu. Mas não é para humilhar os outros, não. É para abrir um caminho para que todo o restante da família que vai vir já tenha um caminho trilhado, dizendo, não, ela conseguiu, nós vamos conseguir e a próxima geração vai conseguir também. A gente vai abrindo caminho de sonhos, de propósito. Talvez você vai pisar em terras que o teu pai nunca imaginou que pisaria, vai conquistar coisas que a tua mãe jamais imaginou que conseguiria, mas você vai fazer isso. Por quê? Porque Deus te chamou aqui hoje para você romper. Ele está tirando você da sua condição de comodismo, está colocando, expondo você, para que a sua luz de alguma forma inspire outras pessoas. É isso que vai acontecer. Coloque a mão no seu coração agora. A Karen vai cantar uma canção
E eu quero que você repita para o seu coração: eu não vou parar de brilhar. Eu não, diga várias vezes isso para você: eu não abro mão de brilhar. Eu não abro mão de brilhar. Vai falando isso para o seu coração enquanto eles cantam. E essa canção vai encher esse ambiente da graça dele. Nós vamos sair daqui hoje. Nós vamos sair daqui hoje encorajados a fazer coisas que talvez até hoje a gente nunca teve coragem, a colocar projetos em prática. Eu estou pregando para a gente aqui, irmão, que você já poderia ter criado coisas aí que já estão no teu coração há muitos anos. Mas quando é que você vai tirar isso para fora? Quando é que você vai dar um peitaço? Ah, mas está tão difícil. Está difícil para todo mundo, irmão. Mas tem gente nesse tempo rompendo. Tem gente nesse tempo crescendo. Tem gente nesse tempo se desenvolvendo. Tem gente nesse tempo criando. Tem gente nesse tempo se recriando. É isso que está acontecendo ao mundo de oportunidades. E Deus quer usar você nesse tempo para isso. Tu és a velador, iluminando a tantos outros, inspirando a tantos outros. Você não é objeto de decoração, você faz parte do ambiente, a transformação do lugar onde Deus plantou você. A transformação daquela casa vai começar a partir de você. A transformação daquela empresa vai começar a partir de você. A transformação da tua família começa a partir de você. A superação de algumas coisas que toda a tua geração não conseguiu superar começam a partir de você. Então não tenha vergonha de brilhar. Não tenha vergonha de aparecer. Jamais! Uma noite de romper aqui. Uma noite de Deus esticar você, dizendo: você pode mais, você precisa mais, você pode mais. Família, alguém muito conhecido de você, eu gostaria que você se aproximasse dessa pessoa. Talvez seu marido está aí, sua esposa está aí, sua amiga está aí, tá? Se aproximasse, ficasse mais próximo dessa pessoa e falasse no ouvido dela assim: você nasceu para brilhar. Enquanto isso, grupo de louvor, nós vamos cantar aquela última canção que vocês cantaram antes da palavra aqui, para nós concluirmos essa reunião dessa noite.
luz que eu coloquei em você, não tem mais ninguém. Jesus está quebrando hoje todo esse senso de inferioridade, que infelizmente o diabo estava utilizando isso para plantar uma doença psicossomática em você. O plano era esse, te jogar num quarto escuro, para que você nunca mais saísse de lá. Só que Deus está tirando você de debaixo da cama, está expondo você, dizendo: Ele é meu, eu tenho um plano com Ele, eu tenho uma vocação com Ele, eu tenho uma inspiração por Ele. Então receba da parte de Deus, agora, algo poderoso que vem da parte dEle. Cante isso. Essa noite, mas só o teu Espírito pode ministrar e cravar e grudar essa palavra no coração dos teus filhos. Deus, que nós reconhecemos qual é a luz que nós carregamos e que não tenhamos vergonha de reacender, de manter acesa essa luz, ainda que isso nos cause problemas em alguns lugares, aqueles que não estão acostumados com a luz, mas nós não abdicamos, Senhor, de brilhar. Porque Tu nos chamou para isso, Senhor. Por isso, ministra sobre o coração dos Teus filhos. Aqueles que foram paralisados pelo medo, pela falta de ousadia. Aqueles que neutralizaram a sua caminhada por causa de palavras alheias, de pessoas fracassadas. Deus, remove do nosso coração todo esse entravamento, todo esse entulho de coisas que colocaram em nós. Há pessoas aqui que receberam palavras de pessoas de sangue. A família chancelou uma realidade, só que nessa noite, ainda que o teu tio, teu primo, teu avô tenha dito que você não tem luz, o Espírito disse que você tem. Então não interessa o que eles falaram, interessa o que Deus decretou para você, para sua casa, para todos aqueles que vão vir a partir daquilo que vai sair e fluir a partir da sua vida. Então levanta esses teus filhos que estão me ouvindo aqui agora, como inspiradores. Eles vão inspirar a outros, as conquistas deles, vão permitir com que outras pessoas conquistem também. Você vai ser uma inspiração para pessoas que estão na sua volta. É isso que eu te peço essa noite, no poderoso nome de Jesus. Se você puder, aplauda Jesus aqui essa noite. Glória a Deus.